Olá, eu sou o Inofrance Aquiles. Todos nós somos intercambistas do programa MOVIT. E são meus amigos. Eduardo Scaramucci. Mariana Martina. Meu nome é Ananda. Eu sou a Aidan. E nós estamos aqui todos juntos para comemorar mais um aniversário do Guri. Que esse projeto continue por muitos anos e que mude muitas vidas, como mudou as nossas. Parabéns, guri!